É isso, Luiz. É isso que eu tinha mais ou menos para compartilhar com vocês. Por favor, vão aproveitar que a gente está aqui. Eu sei que eu estou aqui em cima, tem uma certa verticalidade aqui na relação, mas, cara, estou super aberto a perguntas aqui. Ei, opa, gostei. Thank you, sir. Você vem um alfabeto. É, boa noite, Renê. Oi. É, parabéns pela apresentação, porque eu trabalho há 6 anos com a internet mesmo, e é a primeira vez que eu vejo alguém falando que é mais importante a pessoa do que o que aparece na tela. Claro. Porque o que aparece na tela, na verdade, é só um reflexo do que você digita lá, mas a gente criou um mundo na internet onde tudo é colorido, tudo é lindo, mas na verdade, é, em termos, é, com relação a agregar ao ser humano, eu vejo muito pouco ainda. E principalmente por causa disso, esse negócio de ter fé, ter esperança, não. Mas é bom ver alguém que tem aquela visão e por aí vai. É, a minha pergunta é, você, pelo que eu entendi, você já viajou para diversos lugares, também já trabalhei com a Microsoft há muito tempo, sei como é, né? Esquema. Mas eu queria te fazer uma pergunta que é a seguinte, é, já que você tem todo esse conhecimento, essa bagagem, quando você encontra uma situação que tende a haver a quebra de paradigmas. Por exemplo, em muitos sites, ou até os próprios profissionais dessa área, eles têm paradigmas que eles seguem, e às vezes um diretor, um gerente, um presidente não quebra de jeito nenhum, porque fala, eu estou certo, eu sou o cara, e que se dane você. Tá. Eu queria saber como é que você age com isso, porque quebrar um paradigma é igual quebrar uma cultura. Vamos lá. Tem duas questões para mim que são legais, porque é a seguinte. A primeira delas, acho que é um pecado original do digital. Porque a gente acha, ah, não, porque o digital permite isso, o digital aquilo, digital isso, etc. Cara, a gente é analógico, ponto. Já tem 24 horas, as pessoas funcionam de uma maneira analógica, humana, então não importa se o digital permite mil coisas. Por exemplo, digitalmente é possível me mandar 1000 e-mails. Né? Digitalmente é possível ter 1 milhão de seguidores. Humanamente é impossível dar conta dessas coisas. Né? É, então a gente tem essa. Quando a gente se apaixona pelo digital, a gente fica achando que as coisas digitais são, por natureza, superiores ao analógico, ou ao humano, ou aquilo que é tradicional. Por exemplo, tem uma questão: fronteiras geopolíticas, questões culturais. Vamos supor, quando o meu outro René de Paulo publica uma foto no Flickr. Aqui, tudo bem, todo mundo anda pelado. Aí na Arábia é capaz de alguém falar: meu, bota, tira essa porra do ar, porque daí é pornografia. Ah, que absurdo, porque o digital... Não, nada está certo, são os valores dos caras. Bom, não vamos questionar. Então, a gente que é de digital, a gente acaba esquecendo que a gente tem aí milhares de gerações de história e algumas coisas têm razão de ser. Tá? E muitas vezes a razão de ser pode ser tosca, pode ser podre, mas é concreta. Então, vou dar um exemplo simples, Brooker, acho que eu tinha que... Eu já até botei no interesse agora. É, que é o seguinte, eu trabalhava numa agência... E tinha um cliente grande pra caramba que a relação estava péssima. Aí a gente falou, vai lá resolver. Falou, sabe, né? Aí eu cheguei lá, o cara tinha tudo que vocês podem imaginar. O cara era poderoso, estava bem digital. Aí eu falei, puta, o que eu proponho para esse cara? Eu falei, vamos fazer uma coisa diferente, você não tem que sair um pouco do teu esquema. Aí eu fui na lousa, eu gosto na lousa, não posso ver lousa, aliás. Aí eu peguei e fui lá e disse assim, ó, pega essa base aqui de clientes e a gente cruza com essa base aqui das transações e a gente filtra. Aí ele começou a rir. Ele falou, meu, você é um puta carinzinho. Situação desconfortável, né? Estava lá na frente o cara. Eu falei, por quê? Ele falou, não. Eu falei, pô, isso aqui é simples, faz todo o sentido do mundo. Todo sentido, é fidelização, CRM. Ele falou o seguinte, aquela base de dados está comigo. A outra base de dados está com o filho da puta da sala do lado, quer que ele morra. Faz 6 meses que eu não falo com ele. Se você quiser que eu fale com ele, então vai embora daqui. Então você vem para cá com uma proposta que eu consiga resolver sozinho. Se der zica, ninguém vai ficar sabendo, e se der certo, a gente vai ficar bem na foto. É horrível, mas é real. É como a vida funciona. Né? E a gente que é digital tende a ser meio ingênuo. A gente acha que a mudança por si só, que romper o paradigma, ou a tecnologia permite isso, por si só já justifica. Mas às vezes não. Né? Às vezes não, às vezes o cara está feliz assim. Quer ver uma coisa aqui que é um erro desses? O que você acha da guerra do Iraque? Estados Unidos chegando lá e, né? Vocês acham um horror.
Né? Mas na verdade o que eles estão fazendo é que eles estão com um paradigma na cabeça e estão tentando enfiar a goela abaixo para os caras. Os caras falam, vou aqui com o seu paradigma, eu quero viver com clã, com tribo, com religião, eu não quero saber do seu paradigma, não quero mudar. Entendeu? Então muitas vezes a gente tem uma certa arrogância de achar que a gente, só porque a gente conhece as ferramentas, a gente vai conseguir fazer mudanças boas, mas a gente precisa primeiro entender a resistência. Às vezes a resistência pode ser tola, né? Às vezes pode ser tola. Vou contar mais uma anedota. Era um conhecido meu, um cara super bom de negócios, e ele mexia mais com desenvolvimento, tal, mais com coisas de software e tal. E aí ele tinha um amigo que tinha uma confecção, estou chutando. Aí ele foi na confecção do cara, era uma puta zona, ó. Aí ele chegou e falou, meu, posso passar uma semana olhando aqui? Falei, pode, tudo bem, não vai atrapalhar. Aí depois de uma semana ele falou, cara, esse cara está perdendo dinheiro a rodo. Eu já sei, vou propor um sisteminha, então tinha disquete voando pela janela, pendrive pelo correio, era um cu. Aí ele falou, bom, já sei, vou propor um sisteminha pro cara, e meu, a vida do cara vai ficar legal. Aí ele chegou pro cara e falou, olha, meu, eu tenho uma proposta para você que vai te economizar 500 mil por ano. O cara falou, porra, que bom, em uma semana, pô, parabéns, tal. Vamos lá, ele falou, não, é o seguinte, 500 por ano não vai custar 10 paus. O cara falou, nem a pau. Não, nem a pau. Ele falou, pô, não, vou repetir. Matemática simples, né? Conta de padeiro, 510. 490. 510. Não, nem a pau, se eu for de graça, eu faço. Aí o cara ficou batendo cabeça até que ele percebeu o seguinte: cara, esses 500 paus, primeiro, eu não sabia que eu estava perdendo, portanto não são um problema. Você está tentando resolver um problema que eu nem sabia que eu tinha. Segundo, os 500 paus não saem do meu bolso, os 10 paus saem. Então se eu vou pagar com um problema que não é meu. É mesquinho, é tosco, mas é como a vida funciona. Então, aí, talvez devesse haver um outro exercício. Ih, vamos voltar, perdão. Vamos encerrar. Um outro exercício que é o seguinte: antes de pensar na quebra do paradigma, é tentar entender como é que funciona a cara por trás. E de repente vocês vão dar mão em ponta de faca, não vão conseguir emplacar. Pô, aí, a noção de democracia já está aqui em cima do Brasil há quanto tempo? Você acha que alguém quer, de verdade? Alguém quer de verdade a transparência? Uma questão para o Fred. Manda, Fred. Então, em suma, não é fácil não, cara. Não é fácil não. É difícil. Na verdade, mudança é bom para a Lusitana. Você não quer a Lusitana? É uma empresa de mudança. O mundo gira a Lusitana roda. Eu adoro mudança. Mano. Caríssimo, René. Muito obrigado. A minha pergunta tem a ver com a dele, mas eu queria que você desse uma resposta um pouco mais prática, através desses rodeios todos, tá. Que é o seguinte, você é um cara estratégico nas empresas onde você trabalhou, tá. Você evangelizou a experiência do usuário dentro das empresas para um pessoal top. Tá. Eu conheço muitos profissionais, colegas meus que trabalham com arquitetura da informação, que dizem que não existe espaço para trabalhar a experiência do usuário no nível gerencial, que o pessoal não me ouve, é mais ou menos o que ele citou. Sim. Daí, a minha dúvida é como que você recomendaria para os profissionais que trabalham com arquitetura da informação e ficam o dia inteiro lidando com achure, teste de usabilidade, fazendo um trabalho mais operacional. Aliás, eu gostaria de lembrar a todos que o tradicional EBOA acontece no Happy Hour do EBAI. Não sei se vocês estão lembrados, mas o Encontro Brasileiro de Operadores de Achure, Deves de Guerra na Luta, acontece no Happy Hour, e a gente está, os operadores de Achure estão mudando para se tornar estratégicos, né? Então eu gostaria que o Responda desse jeito. É até legal, bom que eu vou compartilhar. Eu circulei bastante, e assim, meu papel mais recente lá na Microsoft era um papel de campo, de conversar, de circular e tal. Eu circulei basicamente entre agências, aí descobri que a agência está numa zona de conforto da porra, não quer parar de fazer o que faz, quer fazer banana até morrer antes. E aí eu falei, bom, já que não consigo partilhar os caras da zona de conforto, então eu vou falar com o cliente final. Aí quando você chega no cliente final, tem uma coisa muito curiosa. Se você vai falar com o gerentinho, o cara quer fazer mais do mesmo. Ele tem um budgetzinho para fazer um marketingzinho, uma webzinho e tal. Esse é um cara. Agora, se você consegue acesso a um cara lá em cima, esse cara está desesperado atrás de inovação. Porque ele lê revista, ele lê a mesma coisa que todo mundo lê. Ele sabe que ele precisa de inovação. Aí você chega, pô, cara, legal, que bom que você está afim. Fala com a tua agência. Ele fala, cara, desculpa, minha agência não entende disso. Porque minha agência só entende mais, só entrega mais dinheiro. Eu não consigo enxergar a minha agência é para campanha. E nem todo mundo hoje está pensando só em campanha. Porque o cara sabe que a coisa vai muito além da campanha. É que campanha é como a agência ganha dinheiro, bebê, essas coisas, né? Mas o cara está pensando além.
E esse cara não sabe quem procurar. Então essa é uma puta oportunidade para muita gente. Quando eu estava ainda na Microsoft, eu conheci uns caras da Unifit. A Unifit fica aqui em Minas, aqui do lado, na Fradique. Namorado com ele para a Fradique. Quem que os caras são? Os caras que saíram do mercado de agência e falaram: não, eu não quero ser visto como agência, tá? Eu não quero falar com um gerentinho. Aí o que acontece? Aí tem até um trabalho client-centric, né? Como é que eu tenho que me posicionar para falar com o presidente? Como é que eu tenho que me vestir, cortar o cabelo, que carro que eu tenho que ter, que discurso que eu tenho que ter, não para falar com um gerentinho que tem 20 polybudgets para fazer, sei lá, comprar post de blog. Como é que eu falo com um cara top? Aí eles perceberam que para o cara top você tem que ter informação sobre inovação, você tem que entender de negócios, você tem que entender de grana, e aí você fala, esses caras estão falando com o Bosch do Pão de Açúcar, esses caras estão falando com o presidente da FENAC, aí o que eles estão mudando? Estão mudando, eles conseguiram, através de um trabalho de UX, de arquitetura da informação, aumentar o faturamento da loja da FENAC em tipo 30, 40%. Isso é grana. Não é só usabilidade pela usabilidade. Isso é grana. Eles estão indo super bem, é um case mundial para a FENAC, o presidente do Brasil está super feliz porque cresceu no grupo. Tá? Só que o que ele precisou fazer? Precisou, cara, sair um pouco do lugar comum de ser uma agênciazinha que faz de tudo. Eu falei, eu tenho que me posicionar diferente, eu tenho que sentar na mesa com esse cara, eu tenho que saber falar de negócio. Então, ele conta umas histórias, que às vezes um cara lá falou, pô, eu estou querendo fazer uma loja. Eu falei, pera, estende só, volta. Como é que está estruturado todo o teu catálogo? Como é que está estruturado o teu database? Ou seja, eles voltam lá atrás. Ou seja, os caras têm visão de negócios, têm visão de nível, têm visão de produto e tal. Aí eles conseguem emplacar coisas bacanas. Totem interativo, mobile. Cara, eu vi os caras fazendo trabalhos legais. E comendo as agências pela borda. De novo, eu estou falando sério, assim, se você vai, tipo, vai no Itaú, vai na Fiat, vai no não sei o quê, os caras estão desesperados para encontrar parceiros que sejam diferentes. Não, agência. Porque o cara olha, a agência fala, puto, o cara vai querer me vender Twitter, monitorar não sei o quê. Isso eu já sei, isso eu já vi, o cara é que quer ver, o cara quer realmente novidade. Só para complementar essa história, uns amigos meus têm uma empresa super bacana, de colaboração, mas mais no esquema de intranet e tal, os caras são super bons. O que, que eles perceberam? Que, puxa, eu acho que as empresas, com essa história de crowdsourcing e tal, tem um mercado bacana para eu ir lá e oferecer para esses caras essa coisa colaborativa tal, para o pessoal de inovação. Eu falei, pô, dou uma força, vai lá. Eu falei, cara, eu não tenho a pegada. Eu não sei falar com esses caras. Eu sei falar com o pessoal da intranet. Eu não sei falar com o cara da presidência. Porque se eu for lá, eu vou estar com a roupa errada, a gravata errada, o cabelo errado. O cara vai olhar para mim e falar, puta, lá vem mais um coxinha vendo a intranet para mim. Né? Quando na verdade, é assim, cara, todo mundo bate o olho e reconhece. Você bate o olho e se reconhece. A gente é assim. Então, não, mas você vai falar sobre dieta, o velho, o médico está gordo e acabado. Tá? Então, cara, assim, na verdade, o que eu digo é assim, tem nicho, tem oportunidade, eu acho que é o tempo. Por isso que eu estou falando de sair um pouco fora da caixa. Entendeu? Começa a entender mais de negócios. Você vai falar com um cara de moda, pô, vai estudar o mercado de moda. Eu falei outro dia com um amigo meu que cuida da Calil, lá da Glória Calil. Meu, o cara entende do mercado de moda hoje em dia, uma puta visão de futuro, papel da curadoria, etc e tal. Pergunta se ele consegue achar uma agência com o mesmo nível de discurso dele. Não tem, porque a agênciazinha entende ferramenta, a agênciazinha entende não sei o que lá. Então, espaço tem, mas porra, tem que sair da zona de conforto do cara. Tem. Não é fácil, mas tem. E não estou brincando, demanda tem pra caramba. Mais alguma? Isso acabou, né? Vou apertar o eject aqui daqui a pouco. Não se diz. Meninos, acho que era isso daí, ó. Eu disse que o meu canal vocês viram ali. É facinho me achar. Não tem ninguém pelado, é divino. Muito legal estar aqui. Se vocês quiserem, eu fico aqui mais um pouco nos corredores ainda. Mas assim, espero que, não sei se faz sentido hoje, mas tomara que daqui a 10 anos faça. Valeu, gente. Muito obrigado pela atenção.